A Prefeitura Municipal de Balsas, no estado do Maranhão, divulga a abertura de um novo concurso público. Os interessados devem efetuar as inscrições no período de 20 de março de 2023 a 10 de abril de 2023. O prazo de validade do presente concurso será de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição. Para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.